Fala, Carlão, continua aqui no encontro nacional maravilhoso sobre suinocultura aqui no Rio de Janeiro, aqui na cidade maravilhosa. Ó, aqui na minha mão agora é o seguinte, ó, o grande livro da carne suína, são 60 receitas de chefes renomados que modernizaram a carne de porco no Brasil. E falar em chefe renomado, obviamente, que está aqui do meu lado um chefe, o André Rabelo. Tá bom, André? Bom, Carlão. Beleza, tudo em ordem? Tudo ótimo. Segura o livro aqui. Opa. O André é o seguinte, o André é chefe de cozinha, inclusive é consultor aqui da ABCS. Fala um pouquinho do seu trabalho. Ah, então, são 20 anos de gastronomia, sou formado há 20 anos, mas eu sou brasileiro, mas sou filho de Goiânia com mineiro. Então carne de porco tem desde o dia que eu nasci. 20 anos na gastronomia. Você também comia carne de porco, aquela carne de porco que a gente conservava na lata? Sim, a carne de lata, que é maravilhosa, que inclusive hoje voltou, né, a carne de lata. Voltou a gente, com força. Só que, né, o povo meio que deu uma gourmetizada. Você desce no aeroporto, você vai comprar uma carne de lata, é R$60, 300 gramas. Tá muito caro. Eu gosto daquela feita na roça, feita pelo pessoal que trabalha na roça, que cozinha aquela carne por várias horas no fogo lento, no fogão a lenha, isso, e conserva aquela carne que fica de 6 meses a 1 ano em cima da prateleira. E quanto mais tempo ela fica na banha, mais gostosa ela é. É isso aí. Você sabe que no meu tempo de criança é o seguinte, quando a gente ia matar porco, era uma festa, sim, né? Sim. Era uma festa, um final de semana lá, ajeitando coisa e lata e aquele mundaréu. Uhum. Aqui era, pra gente que era uma criança, uma festa medonha, e eu me lembro disso como se fosse hoje, muito bonito realmente. Vem cá, esse livro, você tem receita aqui, como é que que você preparou nesse livro? Então, a gente fez, esse trabalho é um trabalho muito bacana, porque a gente os gastrônomos hoje, os grandes chefes de cozinha estão enxergando a carne suína de outra forma, né? Então, aqui tem grandes chefes renomados, desde o Alex Atala, Carlos Bertolazzi, o Ravioli, o Jimmy Mackens, André Rabelo, tá todo mundo aqui nesse livro. Até o pessoal do Rubaiá. É um livro muito bem feito, eu acho que vai virar referência nessa onda de gastronomia e levando o suíno a um outro patamar. As receitas são muito variadas e são muito gostosas e bem diferentes. Mas uma coisa é bem legal, também são práticas de fazer, as receitas estão muito bem elaboradas, muito bem descritas no livro. Então, assim, eu estou super orgulhoso com essa realização da BCS, junto com a Prazeres da Mesa, que é uma referência na gastronomia no Brasil já há muito tempo também, que é a revista, né, Prazeres da Mesa. Ô André, você fica onde? Eu sou de Brasília, eu sou natural de Brasília, mas como eu sou consultor, acabei que eu virei do mundo, né? Você mora embaixo do chapéu. Exatamente, né? Viajo bastante, é o ano inteiro viajando, rodando esse Brasil inteiro, desmistificando a carne suína, porque isso é um ponto crucial, né? Que as pessoas, o brasileiro, infelizmente, ainda tem muito preconceito em relação à proteína, mas graças a Deus é um trabalho de formiguinha que a gente está conseguindo cada ano galgar mais e as pessoas perdendo o preconceito e descobrindo a maravilha que é. Eu sou suspeito para falar, mas eu, como chefe de cozinha, acho a proteína, a carne suína, a mais gostosa, versátil e o melhor de tudo que as pessoas têm descoberto, a saudabilidade, o quanto ela faz bem à saúde. Então isso é muito importante. Pois é, eu quero fazer o seguinte, você tá intimado, você vai me mandar, você vai preparar, ou então quando você for a São Paulo, sim, você me liga, eu quero preparar um vídeo lá com você fazendo isso, tá certo? Combinado, Carlão. Tem gente fazer? Tem, sim. Você vai sempre em São Paulo? Direto, São Paulo, Rio de Janeiro. Esse eixo é muito Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, Mato Grosso, Brasília, esses estados todos. São Paulo eu venho bastante. Porra. E gosto muito, hein? Então nós vamos mostrar no programa aí as receitas dele. Você pode... Eles vão, com certeza, porque agora tem um pessoal lá, o pessoal tá todo enjoado com o meu programa, que tem que ter umas imagens para cobrir, não sei o quê. Então, tô aguardando já isso. Já está marcado. Assim que eu souber a minha agenda para São Paulo, a gente já marca um dia para a gente fazer uma receita ao vivo para você lá. Maravilha. Ô, André, fala uma coisa para mim. Mostra aí, onde é que você está no livro aí? Aqui, eu estou na página 138 e estou com uma receita que, modéstia à parte, ficou linda e muito gostosa. Uhum. Então, essa é a minha receita, escalopes de picanha suína com batatas bravas. Nossa, então, eu tive uma influência espanhola, né? Porque eu trouxe as batatas bravas, trouxe a picanha, que é um corte que já se tornou mais comum no Brasil, mas é uma novidade ainda. Tem muita as pessoas não sabem que carne suína não é só costelinha e pernil e bacon e torresmo. Na carne suína, todos os cortes nós temos na bovina, nós temos na suína também. Então, picanha, filé mignon, patinho, alcatra, lagarto, coxão mole, coxão duro, tudo. Então, o Brasil está descobrindo as novas possibilidades. E se eu tenho os mesmos cortes de carne bovina, eu também posso fazer os mesmos preparos.
com algumas vantagens. Custo-benefício, porque não tem como, a gente não tem como discutir como é mais barata a carne suína, e de saudabilidade ninguém pode falar mais, porque a gente tem uma proteína maravilhosa nas nossas mãos. Então, eu sou um grande defensor mesmo. Não é porque eu sou consultor da BCS, não. É porque eu amo a carne de porco mesmo. Porque ele nasceu em Goiás, né? Nasci em Brasília, mas sou filho de Goiânia. Quer dizer, eu sou goiano, porque diz que quem nasce em Brasília é goiano do quadradinho. É isso aí, goiano do quadradinho. Isso. Falando goiano do quadradinho aqui, com imagens do Cairo Rodrigues, que é goiano do resto do quadrado, né? Maravilha. Ô, André, brigadão, viu? Não, obrigado, foi um prazer. O evento maravilhoso que a BCS traz mais um ano aí, o Seminário Nacional, é muito importante para a cadeia, enfim, juntar o varejo, como a BCS tem juntado esses anos todos, e cada vez crescendo mais, trazendo grandes nomes, isso eu acho que é muito importante para a cadeia do suinocultor brasileiro. É um golaço, né? Golaço. Verdade, né? E um golaço para o consumidor, principalmente, porque ele realmente está descobrindo uma coisa que vale muito a pena. Maravilha. Tá. Falei aqui com o André Rabelo, cracaço, cara simpático, e vai fazer pra gente mostrar no programa Fala Carlão como é que é esse preparo delicioso da carne suína. Obrigado. Combinadíssimo, Carlão. Até logo. Já nós estamos em São Paulo fazendo essa receita aí. É isso aí. Tamo junto. Obrigado. É isso aí. Esse Fala Carlão aqui com o André Rabelo, ele que é consultor, chefe de cozinha. A gente vai ficando por aqui, a gente tá me dando até uma fome, viu? Forte abraço a todos vocês. Um abraço.